a conexão que faltava entre a boa bicicleta e o bom desempenho do atleta. Eu senti muita diferença. A primeira descida que eu fiz, a gente tinha acabado de colocar a suspensão na bike, então ela estava toda desajustada, a gente tinha feito um pré-ajuste, mas depois que a gente foi fazendo os testes, analisando os gráficos e mexendo no que precisava, fez total diferença. As bicicletas, elas estão num patamar de qualidade excepcional, mas a gente tem também um déficit na questão de aproveitamento de desempenho dessas bicicletas. Com essa tecnologia, com certeza vai ficar muito mais fácil do dono da bicicleta, do atleta, do entusiasta, extrair o máximo de performance dela. E o que eu estou falando para você é basicamente sobre o equipamento de telemetria da BYB. A gente vê bastante pela internet, né? Algo fundamental. A gente regula a bike muito no feeling ali, sentir um pouco aqui, sempre no achômetro, né? Com a telemetria, ela dá exatamente o que precisa, né, na bike, toda a regulagem para cada pista. Então, acho que é de muita importância para alta performance, é essencial. Se você está buscando aí o topo, é um equipamento indispensável. Esse equipamento que nós trouxemos vai fazer essa conexão, vai trazer muita informação para o mundo do mountain bike, vai revolucionar. Para saber mais e tirar todas as dúvidas sobre a BYB telemetria, acompanhe a live do dia 28 de junho, às 19 horas, no canal do YouTube da Escola Parktool.